the Arabian Desert. A vast ocean of drifting sands and scorched, sun-baked rocks. Beneath these endless dunes, oil, the lifeblood of our new mechanical century. For more than 400 years, the Ottoman Empire has ruled these lands, controlling all that's to be found here. But the Ottomans do not rule unopposed. Small bands of Bedouin rebels have united to overthrow the empire. They strike without warning and then vanish into the desert. Fighting alongside them is a lone British officer whose exploits have earned him wide renown. The world has taken to calling this man Lawrence of Arabia. Olá a todos, eu sou o Weasel, sejam bem-vindos a mais um capítulo de Battlefield 1. You rely on good planning, but you also hope for a dash of luck. Aqui com a história de guerra talvez mais conhecida. Derailed Ottoman train carrying a most interesting piece of cargo. Aqui com a história de Lawrence da Arábia, ou pelo menos vamos ficar a conhecer um pouquinho mais. Joined the Ottomans who survived the crash. Together, they guarded the wreckage and waited for reinforcements. Okay. Não vamos poder ver mais nada. Bora lá. Ora, divirtam-se, pessoal. Capítulo final de Battlefield 1. Aqui o quinto capítulo. A história de Lawrence da Arábia. Acho que vai ser absolutamente espetacular. A lone fighter has just one advantage over a large enemy force. A lone fighter can move unseen. Entre pela escotilha do teto. A sério? Oh my god! Bom, divirtam-se. Aqui começar com um stealthzinho gostoso, como vocês sabem, não é? Boa tarde, já foste. Powerful and efficient, firearms would often attract attention. Yep. You had to be prepared for the Ottomans to respond in kind. Oi, está ali um. Vamos por cima. Ok, stealthzinho gostoso, como nós chamamos aqui no canal. Que é sempre aquela cena fantástica. Ora, quantos é que teremos aqui? Será que eu posso ir aqui mais por trás? Ah, que gráfico incrível, meu. A sério, eu já vou no 14º episódio. Mas sinceramente não me consigo cansar da qualidade gráfica deste jogo, que é absolutamente incrível. Desde já, um grande obrigado também à AQPC e à ASUS por me facultarem esta fantástica 1080 Strix. Só com ela é possível fazer este tipo de gráfico. Bom, temos aqui um payol de munição. Vamos embora. Já agora já sabem que podem usufruir de 10€ de desconto na compra de um computador completo na AQPC. E... está-me a apetecer tanto, meu. Está-me a apetecer tanto pegar neste metralhador e dar conta desta gente toda, man. A sério. Mas vá, não o vou fazer. Para já. Ui, caraças, está ali um companheiro mesmo a olhar para cá. Olha, já ficou alertado, será? Uou! Levantou-se para aqui uma complicação. É carago, pá! Aquele companheiro já ficou um bocado alertado e tal. Está a vir para cá, muito sorrateiramente. Portanto, a gente vai esperar aqui por eles, não é? Vamos esperar aqui por ele. Há uma grande diferença entre ver algo e tê-lo em suas próprias mãos. Calma. Rápido. Já foste. Ok, tranquilo. Aquele está para lá do vagão, vamos aproveitar. Será que posso ir por trás? Ui, se ele não estiver sozinho, estamos bem lixados. Vocês viram o mesmo que eu, não viram? Vou esperar que ele... Oi, que ele já viu. Pelo menos ficou desconfiado. Tranquilo.
Oh my god, entre pela escotilha do teto, que é esta cena ali do lado direito. Este gajo entrou aqui para dentro, era uma boa cena. Olha, aquilo está de costas, vá. Pronto, não digam que não temos stealth no canal, que eu até fico chateado, até fico triste com vocês. Por isso, será aquela cena ali? O companheiro ali vais a ver-nos, não é? Esperar que ele olhe para trás, olhe para lá, aliás. Olha, estava a vir para cá, oh my god. Bom, então estamos aqui mesmo pertinho ali daquele do ponto, supostamente. Entre pela escotilha do teto, ok? Whatever that is, a gente faz. Este companheiro está a vir para cá, não é? Como a gente não o marcou, não o conseguimos ver através das cenas, agora já dá. Está ali outro, não sei se ele vai ver ou não. Ok, está de costas. Está de costas, mas aquilo está a olhar para cá, não é? Ui, está ali outro. Ui. Será que eu posso ir aqui por trás? Vamos lá ver. Parece que sim, o mapa é bem grande. E aquele companheiro ali em cima não me vê por causa provavelmente aqui desta tempestade de areia, não é? Ele vai estar sempre a olhar para cá. É por lá que a gente tem que entrar, pelo vagão daquele maluco. Ok, oi. Quase que éramos vistos ali por aquele rapaz. Como é que isto está? Acho que é uma boa oportunidade, bora. Calma. Bem. Ora, acho que posso entrar aqui e apanhar este aqui deste lado. Será? Acho que sim. Bem. Calminha. Ui. Aqui assim um bocado de coisa. Está aqui assim um bocado de coisa. Ora, estes estão todos de costas lá para baixo. Parece-me bem. Deita-te. Antes que este alerte alguém, já mandá-lo abaixo também. Vamos lá. É bem, bem jogado. Aqui, podemos subir isto. Podemos, sim senhora. Como é que estamos aqui de gente? Está de costas. Dá para entrar aqui? Abra a escotilha. Exatamente. Ok. Que grande stealth, hein? Ah, bem, deixa. Procure o livro de códigos. Alright. Então, se calhar é isto, não? Ih, está bem da escuro, malta. Mas também não estou a ver nada. Conseguimos? Agora vamos ficar aqui dentro. Oi, chave. Estou aí agora. Well, you did not think we would be fast enough to catch you here, did you? Lawrence of Arabia. Actually, I was rather depending on it. Eh, Lawrence? Well, this is very clever. Now the hunter becomes the hunted. So who might you be? How enchanting you are, my dear. Ahmed. I'll show you enchanting. If it weren't for you, I'd be free. Free, is it? You'll be free when you're dead. And I'm happy to tell you, the Empire intends to grant you all this freedom very soon. Even now, an engine of destruction scours this desert, obliterating your allies, your families, your homes. Soon there will be nowhere to run! Soon all that you know, and all that you love, will be ashes. You will all be free to die. Oh, you animal! Zara! Oh. Now I understand that you would like nothing more than to strip the flesh from that man's feet and send him off into the desert naked to die.
But think about it. I'm sorry. My friend here, she can be a little brusque. You're going to tell me how to lie to your train so we can lure it into a trap and destroy it. Impossible. To even begin to talk to that train, you would need an entire book of communication codes. Oh, like this one, you mean? You can never stop the progress of machines! One day, the whole world will take your lands and the precious black gold beneath its sands. We shall see, my friend. Of course, obtaining the codebook was not enough. To destroy this iron dragon, this Canavar, as the Ottomans had named it, we had to send it 3 encrypted messages telling it to stand down. There were Ottoman outposts scattered along the railroad tracks. The commanders there carried high-priority message capsules. We had to use those to send our orders. Infiltrating the village wouldn't be easy. A full detachment of Ottoman soldiers had occupied it. The Ottomans had chosen an isolated location for their desert outpost. It seemed lightly defended. It was also well stocked with arms and equipment. The ancient ruins were all that remained of a civilization now lost to time. The Ottoman Empire brought in the modern world with a host of armored vehicles and field guns. 3 commanders to eliminate, 3 personal message capsules to be stolen. And then sent with our false orders. How Zara tackled this dangerous and audacious mission was up to her. Oh my God, pessoal. Temos aqui muito para fazer. Que coisa incrível. Digam-me que lado é que querem que eu comece primeiro. Vou dar isto, vou deixar isto para o próximo episódio. Sério, começo a não ter palavras. Já há muito tempo que não tenho. Para descrever este jogo a nível gráfico. Estas cutscenes são cinematográficas incrivelmente, pá, sem palavras mesmo. Não, é um filme autêntico, está espetacular. Não podia estar mais contente de estar a fazer isto para vocês, sinceramente. E eu espero que vocês estejam a gostar. Por isso, não se esqueçam de deixar o comentário. Amanhã continuamos aqui esta aventura da Zara no deserto. E isto vai dar cegada da boa. Por isso, conto com vocês para me acompanhar. Digam-me para onde é que eu quero. Faça o reconhecimento, ou melhor, digam por onde é que querem que eu comece. Aqui diz, faça o reconhecimento de uma fortificação otomana. Portanto, temos aqui a direita, esquerda e centro. 3 pontos para começar. Portanto, digam-me aí o que é que vocês querem que eu faça, por onde é que querem que eu comece. E amanhã continuamos. Um grande abraço a todos, obrigado por terem assistido ao vídeo até aqui. Eu sou o Weasel, despeço-me com um grande abraço, desejando-vos um excelente resto de dia. E fiquem bem.